próprias cabeças. Lideranças, orações. Aleluia, Senhor da glória. Isso não é loucura, Senhor, o que fazemos. É amor, meu Senhor da glória. É amor pela tua obra, Senhor. É amor, meu Senhor da glória, o que fazemos neste dia, Senhor. Oh, meu Senhor, é meu sofrimento e meu amor, mas nós iremos te adorar, meu Senhor. Oh, meu Senhor, recebe esta noite em nome de Jesus, Senhor da glória. Olha o espaço aí, pessoal, por favor. Olha o espaço aqui, ó. Vou passar aqui, ó. Olha o espaço, pessoal. Dá para todo mundo ver se dá espaço, por favor. Aumenta aí, meu prefeito. Só pra ti, para ti. Eu chamo a sua atenção para mim. Eu preciso de ti, Senhor. Eu preciso de ti, ó Pai. Sou pequeno demais, e não é tua paz. Mas eu tenho pra te seguir. Eu vou na minha casa, entra na minha vida. Conheço toda a minha estrutura, fora todas as feridas. Ensina a tua santidade, eu quero amar somente a ti. Porque o Senhor é meu bem maior, faço milagre. Deus,